o vídeo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Agora já tá escuro. Aqui meus dois netinhos, ó. Baixa a cabeça um pouquinho lá pra aparecer, ó. Ó, meus dois netinhos. Esse aqui, ó. Ontem foi pupa. Deu convulsão duas vezes nele. Tava queimando de febre esse aqui, né? Tu, né, Enzo? Sim. Esse é o Enzo, esse aqui é o Tui. Fala, eu sou Tui. Ah, eu sou Tui. Fala, eu sou Enzo. Sou Enzo. Aqui em casa todo mundo gripado, como o vídeo que eu postei ontem. Meu filho faz 3 dias que tá aqui bem gripado também, foi pupa também. Minha filha tá se vendo ali também. Meu genro também já avisou ontem que tava ruim. Meu filho, o outro, apareceu aqui hoje, preocupado com esse que não foi trabalhar, que não dormiu, atacado aos nervos, preocupado, daí não foi trabalhar, amanheceu bem ruim também do gripe, daí veio pra cá pra ficar com o filho dele. E a minha prima, que eu falei ontem, no vídeo que eu postei pra vocês, lembra que eu falei que fui na farmácia e queria dar uma passadinha na minha prima, mas tava com os nenê doendo, com esse aqui, ó, queimando de febre, que eu não podia fazer uma visita pra ela? Sim. Pois é, pessoal, morreu, ela tava um mês já engripada, daí os pulmão não tava respondendo mais. Aí hoje de manhã cedo, a filha dela me avisou que ela faleceu às 4 horas da madrugada. Foi ontem, eu falei pra vocês, né, que ontem ela ia meio dia consultar de volta. Ontem ela foi pupa e ontem ela foi de volta, que não conseguia nem falar. O último áudio que ela me mandou, eu tenho ali, que ela só dizia: prima, não consigo mais nem conversar, tô mal, foi culpa agora. Foi, ficou baixada e morreu, acabou falecendo às 4 horas da madrugada. Aí deixei meus filhos, meus netos aqui, com a minha filha que não tá bem também ali deitada, o outro que não tá bem deitado também. Deixei esse aqui, ó, cuidando da mãe dele, do tio dele e do Enzo. Deixei ele cuidando e dei uma corrida de manhã lá pra ver ela, né? Mas ela não tá mais ali, né? Eu penso assim, fui lá, mas ela não tá mais ali. Ela já tá com Deus, ela é evangélica, né? E ela tava pedindo pra Deus levar ela, Deus ouviu. Ela tava pedindo, ela disse que não aguentava mais dor, não aguentava mais solidão, sozinha dentro de casa o tempo todo, só na cama. Ela tava muito triste, muito, e pedindo pra Deus levar ela de uma vez, que ela não queria mais esse sofrimento. E desde o dia que ela se conhece por gente, ela tem uma vida muito sofrida, desde criança. É muito judiada, foi muito judiada a vida dela. E ela sempre me dizia em áudios, chorando. Até ontem eu conversei o dia todo com ela e com a minha irmã, as duas são Tereza. E as duas me contando coisa a coisa, e eu aconselhando, eu conversando, eu brincando, dando risada, né? Conversando com as duas ao mesmo tempo, e ainda eu dizia pra elas: ó, tô conversando com vocês duas ao mesmo tempo. E foi o último áudio que ela me mandou, foi ontem de meio-dia, dizendo: prima, não consigo mais nem falar, tô indo pupa. Mas ela tava pedindo a Deus que levasse ela, e Deus ouviu, Deus ouviu ela, e levou. E a gente se conforma, né, porque a gente sabe que ela tá bem, que ela tá com Deus, que ela tá descansando. Ela tomava insulina, né, daí todo dia sendo picada, como ela me disse: não aguento mais tanta dor, tanta solidão. Toda hora que eu fazia alguma coisa aqui, eu convidava ela. Dia das mães eu convidei. Daí ela disse que as filhas dela iam fazer alguma coisa, né? Aí, no meu aniversário, eu convidei ela. Disse: prima, eu tô de cama, tô mal, eu não vou poder ir. Mas o teu presentinho tá aqui. Não é grandes coisas, é bem simplesinho, mas é de coração. E eu disse: não, capaz, não se preocupa. O que importa é a presença de vocês. E ela disse: a hora que eu poder, eu vou aí levar teu presentinho, conversar um pouco. Eu disse: tá bom, a hora que eu conseguir, dá um pulinho aí também, vou te ver. E não consegui, né? Não pude ir lá ver ela, mas a gente fica feliz que ela não tá sofrendo mais e que a gente sabe que ela tá com Deus, que ela tá lá em cima, né? Que ela pediu e ele atendeu. Ela pediu pra ele levar ela, que ela não aguentava mais tanto sofrimento, e Deus levou. Ficou a filha dela casada, duas netinhas, a outra filha dela tem uma, ela é separada sozinha, e daí ficou uma menina de 15 anos, que vai morar com a filha dela, que é sozinha, que só tem uma filhinha, acho que de uns 10 anos, 8.
E é isso aí, né? A vida é assim, a vida é um sopro. Ela a gente já imaginava, escuta lá, amor. Ela a gente já imaginava que ela já estava muito tempo doente, né? Vivia no hospital, vai e vem, com diabetes alto, né? Coisa assim. Mas agora ela pegou um gripe que ficou um mês sozinha, né? Só ela e a pequena fica no quarto, né? Estuda. E ela ficava o dia inteiro na cama ou sozinha dentro de casa. E ela dizia que era muita solidão, que ela não aguentava mais. E Deus sabe o que faz, né? Como eu disse ontem, né? Eu mostro para vocês meu dia a dia, né? E não é só coisas boas, né? Às vezes aparece alguma coisinha também, mas é detalhe, né? É coisa da vida, que vai acontecer com todos nós um dia, né? Uns mais cedo, uns mais tarde. Mas é isso. Era isso que eu queria dizer para vocês. Isso não tinha como eu filmar, né? Não tinha como eu filmar. É complicado. Mas é isso. Enzo, dá um tchauzinho lá pro pessoal. Fala, fiquem com Deus. Com Deus. Fala lá pro pessoal. Eu tô aqui com a minha avó e eu já tô bem. Fala. Tem que caminhar, tô bem. É. Tô bem. A mãe dele já veio aqui pra buscar ele hoje. Ele falou que não queria ir. Daí ficou com a avó, né? Vai ficar até sexta. Daí sexta o pai dele pega ele, né? Daí fica sábado, domingo com o pai, né? Meu filho mora aqui bem pertinho de mim. Aí ele vem toda hora aqui. Aí ele pega ele todo fim de semana. Na semana, quando ela pede, eu fico. Mas é muito tempo, muito pouco tempo que tu fica com nós, né, Enzo? Agora, antes ele morava comigo, desde um aninho e pouco. Ele ficou comigo até. Opa, eu falei ontem que era uns 3 anos que tu tava comigo, mas é mais. Ele agora, mês de julho, ele já vai fazer 5 anos. E desde um aninho e pouco eu tô com ele. De agora faz uns 3 meses que a mãe dele quis ele. Daí é complicado, é difícil, né? A gente desde pequenininho largar o bebê da gente. Ele também não queria ir, porque acostumou comigo, né? Né, amor? Sim. Tu acostumou com a vozinha, né? Sim. Ó, ele não consegue nem falar nisso, ó. Só toca no assunto, ó, como é que ele fica. Mas você é da vó, né, amor? Só que daí tá estudando, daí a mamãe fica com saudade, a mamãe também quer, daí tu fica com o papai, com a mamãe e com a avó. Né? Um pouquinho cada um, né? Mas quando o Enzo crescer, o Enzo vai morar com a avó, né? Sim. Ou com o pai. Com a avó e com o pai, né? Sim. Esse que é o amor da vida da avó. Ah, mas eu não vou morar com o grande. Hã? Mas eu não vou apoiar. Não vai morar com a Francine, Não. não. A Francine é a mãe dele. Então, tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus Deus quiser. quiser. Tchau, pessoal. Fala lá pro pessoal. Eu tava com febre, mas eu já tô bem. Dizer só eu chegar aqui na minha avó que eu melhoro. Quando ele era pequenininho, ele ia lá pra mãe dele. Dali um pouco ela ligava que ele tava queimando de febre e só chorando. Ela ligava, não, assim não pode. Daí ela não aparece. Ela ligava pra mim lá que o pia tava queimando de febre, chorando. Eu chegava lá, trazia ele e não precisava remédio, nada. Era só saudade da avó, né? E sempre foi assim, o tempo todo até agora. Agora faz 3 meses que ela tá com ele. Mas a volta e meia, né? Tem que vir correndo pra avó, né? Agora ele vai ficar 3 dias aqui com a avó e 2 com o pai, né? É? Não pode tampar assim, senão as pessoas não vê nós. Né? Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Deixa eu ver o que. Eu não tô vendo, vó. Tu não tá vendo? Não.